que está por trás do aparecimento do bruxismo? Bem, primeiro é importante entendermos que existem dois tipos de bruxismo: o bruxismo primário e o bruxismo secundário. O bruxismo primário aparece por si só, enquanto que no bruxismo secundário ele aparece devido a alguma outra condição. No caso do bruxismo primário, o que pode fazer esse bruxismo aparecer são fatores genéticos. Então, por exemplo, se você tem muitas pessoas na família com bruxismo, pode ser que tenha um fator envolvido de forma genética no seu bruxismo também. Fatores emocionais, a ansiedade, depressão, estresse tem um fator muito importante também relacionado ao bruxismo. Problemas relacionados ao abuso de cafeína, ao abuso de álcool, ao abuso de nicotina, tudo isso pode potencializar o bruxismo, em especial o bruxismo primário. Já o bruxismo secundário pode aparecer de uma forma protetora para o organismo, devido, por exemplo, ao refluxo gastroesofágico. Então, para proteção, o corpo acaba ativando mais os músculos da mastigação para produzir mais saliva, aumentar o pH da boca e também devolver esse ácido para o estômago. Esse bruxismo melhora quando se melhora o refluxo gastroesofágico. E isso também pode acontecer devido a problemas respiratórios. Para aumentar a permeabilidade da via aérea, então se aumenta a atividade da musculatura mastigatória. Também existe um bruxismo secundário a medicamentos. Então, o tratamento muitas vezes para ansiedade, para depressão, pode vir acompanhado de um medicamento e esse medicamento acaba estimulando o bruxismo. E nesse caso, se cessando o uso desse medicamento, esse bruxismo também desaparece. E lembrando que uma pessoa pode ter vários fatores contribuindo para o aparecimento e até mesmo para a potencialização desse bruxismo. Por isso, cuidar de tudo isso é tão importante no manejo do bruxismo, seja ele de vigília ou bruxismo do sono. E agora me conta, você sabia que tudo isso estava envolvido no aparecimento do bruxismo?